Mas assim temos a consolação da missa da vigília, na qual nosso Senhor diz, né, nisto consiste a vida eterna, e vos conhecer e aquele que vos enviou, ou seja, o Cristo Jesus. Então, eis aí a vida contemplativa. A contemplativa que é a vida da Igreja. Não é só dos contemplativos, mas de todo católico. Nossa vida consiste, o melhor da nossa vida, consiste em conhecer a Deus e aquele que lhe enviou, ou seja, nosso Senhor. Essa aí é a razão de tudo que se faz na Igreja. Conhecer nosso Senhor e conhecê-lo não somente sabendo o Catecismo, conhecê-lo por um, mas conhecê-lo também, mais ainda, né, pela união de coração com Deus. Idem vele, idem noli. Amar as mesmas coisas que nosso Senhor e odiar as mesmas coisas que ele odeia. Eu amei a justiça e odiei a iniquidade. Eis aí nosso Senhor, retrate nosso Senhor. Eis aí o que nós obteremos também se a gente comungar com o coração inteiramente desejoso de se unir a nosso Senhor. Ele nos comunica o que Ele ama, o mesmo amor pelo que Ele ama e o mesmo ódio pelo que Ele odeia. Que essa missa nos prepare para a festa de amanhã, onde Nosso Senhor é glorificado. A glória de Nosso Senhor é nossa glória também. A glória da cabeça é a glória dos membros. Numa família, se um membro recebe alguma honra, é toda a família que é honrada. E assim, para nós, a honra e a glória de Nosso Senhor é a glória dos seus membros. Então, nos preparemos bem para a missa de amanhã, dessa grande glória do Nosso Senhor, que será seguida do envio do Espírito Santo. E a vida da Igreja não é outra coisa senão esse envio do Espírito Santo que santifica as almas e as prepara para a grande glória desse Cristo total no céu, onde a cabeça estará reunida a todos os seus membros. Que Nossa Senhora nos faça viver esses mistérios e nos preparar para a glória eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.